Olá, e aí, como estamos? Felicidades mil! Ó, vamos acompanhar alguns lançamentos de Eclipse essa semana. Fogo na Roupa 2. Lançamentos, ó, fique ligado no canal, clique em curtir, compartilhe, mostra pra geral aí pros amigos de sala, de prédio, condomínio, e é nóis. Falou, tchau, tchau, até mais ver.